Amanhã é dia de clássico regional no Vale do Aço. É o Ipatinga enfrenta o Democrata no Ipatingão às 16h. Que clássico é esse, hein, gente? E nós estaremos lá. No começo, que saiu a tabela do campeonato, nós combinamos de ir, nós vamos cumprir nossa palavra, né? Mas que o clássico é um horror, é. A Federação Mineira de Futebol informou que, ó, atenção, valadarenses, conforme orientação do Ministério Público, a partida será com torcida única. É, é. E a Gisele Ferreira tem os detalhes aí, ó. Pois é, Nico, o jogo entre o Ipatinga e o Democrata de Governador Valadares é amanhã, às 16h, aqui em Ipatinga. Um clássico regional, porém com uma torcida única. Isso porque o Ministério Público decidiu manter o jogo apenas com a torcida do Ipatinga, porque ou há uma rivalidade, historicamente há uma rivalidade entre as duas torcidas e também a torcida do Democrata estaria incentivando outras torcidas a virem de fora para confrontar com a torcida aqui do Ipatinga. Então, o Ministério Público decidiu, então, manter só o jogo somente com a torcida do Ipatinga, né, que tem um mando de campo, e deixar a torcida do Democrata, então, de fora. Ao entorno do estádio Ipatingão, a Polícia Militar vai fazer aí o reforço, né, da segurança pública para que as pessoas que vão ali até o estádio, né, os torcedores do Ipatinga vão até o estádio, poder ir mais tranquilamente. É, infelizmente, né, Nico? Não teve acordo ali durante décadas e aí agora o Ministério Público precisa tomar, infelizmente, essa atitude. Inclusive, a última vez que o Ipatinga e o Democrata se enfrentou, se não me engano, foi em 2019, você me corrige aí, mas parece que teve também durante a pandemia, mas sem a presença das torcidas, porque não podia naquela época, né? E essa, então, será a primeira vez depois da pandemia que Ipatinga e Democrata se enfrentam. Vamos ver, Nico. Eu volto com você. Aí tem as questões de provocações, né, Gisele? Entre as torcidas, né? Tem uma rivalidade pesada, né? É decisão do Ministério Público, né? Aí cumpra-se. A sorte de vocês que vocês estão entrando comigo como imprensa, né? Né? É. Se não, você não pode ir lá, né, Gabigol? O que o Gabigol falou aí? Aí, você tem que responder, rapaz.